aceitar el llamado, el rechazo. Entonces, vamos, yo quiero empezar con dos vídeos para después no tener que parar la presentación, empezar con dos vídeos del cinema, ¿no? Donde hay un rechazo del llamado. Então, o primeiro é rechazo a um viaje, né? A um viaje onde o herói está sendo chamado para o amor. Né? E há rechazo do amor, né? Não quer deixar tocar-se por isto. Né? E o outro, há momento onde o herói duvida de si mesmo. Diz, pero eu não sou este, ok? Então, esses dois momentos, porque vai ilustrar coisas que vamos ver depois, ok? Então, começamos com os dois vídeos de YouTube, que eu vou dividir com vocês acá. Okay. Aléjate. Largo. Vete. Oh. Detesto a todos los niños. Sube, sube. Vete a casa. Vete, vete. Ok. Este é uno. Agora o outro. Desde que eras un bebé, Harry Potter. Veo que has crecido, sobre todo después de ver ese estómago. Yo no me llamo Harry. Soy yo. Ya me di cuenta. Tengo algo para ti. Me senté sobre la caja en el camino, pero imagino que el sabor no ha cambiado. Lo horneé y lo decoré con mis propias manos. ¡Feliz cumpleaños, Harry! ¡Gracias! No todos los días cumples 11 años, ¿o sí? ¿Eh? Disculpa... ¿Quién eres tú? Rubius Hagrid. Llevo el cargo de guardián de las llaves y terrenos de Hogwarts. Seguramente has escuchado de Hogwarts. Lo siento, no. ¿No? ¿No sabes que tus padres aprendieron todo en Hogwarts? ¿Todo? Eres un mago, Harry. ¿Cómo dices? Un mago. Y apuesto a que serás el mejor, con el tiempo. No, debes estar equivocado. Yo no puedo ser un mago. Solo soy Harry. Solo Harry. Bueno, solo Harry. Te han pasado cosas increíbles, cosas inexplicables cuando te enojas o te asustas. Estimado señor Potter, nos complace informarle que fue aceptado en el colegio Hogwarts de magia y hechicería. No irá a ningún sitio. Cuando llegó juramos que le pondríamos fin a esto. ¿Es cierto? ¿Ya lo sabían y jamás me lo dijeron? ¿Lo crees? Claro que lo sabía. Mi perfecta hermana era igual que tú. Mi madre y padre estaban tan complacidos cuando recibió su carta. Tenemos una bruja en la familia. Maravilloso. Yo era la única que sabía lo que era. Una aberración. Después se casó con Potter. Y cuando naciste en solo unos días comprendí que serías como ella. Igual de anormal. No sé cómo logró que la hicieran 1000 pedazos. Y ahora estás con nosotros. ¿Pedazos? Dijeron que habían muerto en un accidente. ¿Un accidente? ¿Que Lily y James Potter murieron en un accidente? ¿Y qué le decíamos? Eso es un ultraje. Un escándalo. No te lo llevarás. Oh, y supongo que un gran muggle como tú lo va a impedir. Muggle. Persona sin magia. Este muchacho fue aceptado desde su nacimiento. Irá a la mejor escuela de magia y hechicería del mundo y estará bajo la supervisión del mejor director que haya tenido Hogwarts. Albus Dumbledore. No pagaré para que un loco de remate le enseñe trucos de magia. Jamás insultes a Albus Dumbledore enfrente de mí. Ok. Este segundo es interesante también para ver que el caso del llamado puede ter la colaboración de otras personas, ¿no? Entonces, muchas veces hay una situación donde yo duvido de mí mismo, pero todo el ambiente hace también para no. Entonces, es interesante. Bien, ahora vamos para la teoría. Que está un poco, esta ilustración nos ajuda a compreender melhor. Então, o rechazo ao chamado. Este passo sucede sempre depois do chamado, não? Que é como um momento, pode ser um momento, pode ser um segundo, pode ser anos, onde o herói diz assim, será que isto é para mim? Ou, eu vivo uma vida tão cômoda, é muito perigoso. Ou pode dizer assim, sim, mas não tenho como viver nesta aventura, porque como se vive, eu tenho que fazer essas coisas monótonas para continuar vivendo, porque entrar nesta aventura não me dará plata para viver, e todas essas coisas, não, que são as crenças que te impedem de entrar na aventura. Mas este passo é muito importante também, porque es el momento de examinar también si esta aventura es de nosotros, porque yo hablé en nuestro último encuentro que muchas veces hay aventuras que no son de nosotros, que es una aventura de otra persona que te pide para hacer alguna cosa que tiene a ver con ella y no contigo. Entonces es el momento de mirar y ver, esto me pertenece, esto es mío, entonces si es mío, poder ver cómo superar este momento de parada para continuar la aventura. Bien, entonces la primera coisa depois de receber o chamado, não? É pensar o que está me impedindo de iniciar a aventura. Então, muitas vezes, há muitas coisas que são práticas que devem ser feitas, não? Para iniciar a aventura. Muitas vezes necessitamos de algumas coisas para iniciar a aventura, mas outras vezes são resistências, são coisas que nos dizem isto não é meu, isto é, eu não sou capaz, isto é muito, vou ter muito trabalho, melhor estar como estou, todas essas coisas, né? Então, isto que me impede de fazer a aventura, de entrar na aventura, é algo interno que eu tenho, é algo de estrutura externa que tenho que organizar. O que está me impedindo? Então, é muito importante fazer-se esta pergunta. Uma das coisas que pode causar esto del rechazo, del llamado, es mismo el miedo, en general el miedo. Entonces, principalmente si tú miras esta aventura y dices, sí, este es mi llamado, no es llamado del otro, es mi llamado. Entonces, cuando tú miras esto, es como que una parte de dentro de ti dice así, sí, pero yo vou cambiar se entro nesta aventura, não serei mais o mesmo. E vem como uma insegurança, porque para uno cambiar é necessário uma morte simbólica, algumas coisas que temos que desapegar. Então, é como que a nossa estrutura mais superficial, a nossa estrutura mais egoica, mira isto com muita desconfiança, não? Porque o ego sente que é a totalidade. O ego é uma estrutura que temos na nossa psique, que é uma estrutura muito superficial, é a ponta de um iceberg. O ego, somente que o ego tem uma ilusão. A ilusão é de que é a totalidade. É pouco um delírio isto, não é nem mesmo uma ilusão. É delírio, não? O delírio tem o ego tem delírio de onipotência, não? Ele pensa que é a totalidade. Então, quando uma aventura vem o chamado não vem do ego. O chamado vem do inconsciente, vem de uma coisa muito potente. Se o chamado vem do ego, é muito superficial, é uma coisa mais para provar para o mundo que sou capaz, não? E não é esse chamado que estamos falando, não? Esse chamado que estamos falando é chamado que supera muito a imagem que podemos dar ao mundo, ou a autoafirmação para o mundo. O viaje que estamos nos proponendo aqui é o viaje profundo da alma, não? Então, é a expressão do ser. É isto é para a nossa estrutura de ego é muito ameaçador, principalmente se o ego está muito identificado consigo mesmo, não? Então, todos nós outros já hicimos processos, né? Processos de crescimento, de autorreflexão, de mirar a nós mesmos, a própria biodança nos ajuda muito nisto, né? Então, eu creio que somos capazes, né, de mirar o medo e ver que este medo nos alerta alguma coisa, mas não pode ser suficiente para pararmos, né? Se pensamos, por exemplo, em uma grande aventura que propõe o projeto Minotauro de Biodanza, né? Que é esse viaje para dentro de um labirinto existencial. Né? É uma grande metáfora disto, né? E quando entramos aí para desafiar o Minotauro, não entramos para matá-lo, pero entramos para integrarlo. Entonces, el héroe Teseo y el Minotauro deben ambos morir para se fundir y renacer en una única persona, ¿no? Entonces, cuando existe este encuentro en el centro del laberinto, es una muerte para un nuevo nacimiento, ¿no? Yo me acuerdo de uma película que vocês quizás viram, ¿no? Que é Avatar, onde o personagem principal tinha um momento onde tinha que escolher um drago que este drago seria o drago que seria seu companheiro, que ele estaria junto a este companheiro, ¿no? E montaria o drago, ¿no? São companheiros de batalha, ¿no? E para escolher seu amor, ele diz assim: mira, que o drago que tentar te matar é o teu drago. Então, é um pouco isto, não? Aquilo que que aparece ameaçador para o ego, muitas vezes é aquilo que vai te dar potência, não? Mas para isso temos que morrer. Pero não é morrer a nossa estrutura física, é morrer para esta superficialidade, para entrar em contato com nós outros mesmos de uma forma mais profunda, não? Bem, e acá temos as crenças limitantes, não? Então, que podem ser muitas, mas nós vimos ali que Harry Potter no início não sabia, não creia que ele poderia ser o mago, não? Então, dizia: não, eu sou solamente R, não posso entrar nesta aventura porque sou tão chiquitito, não? Então, é importante, não, que uma parte de nós mesmos diga: não, espera, tu estás enganado, não? Tu és o mago, não? Tu és o herói, tu és a pessoa que veio acá cumprir tu propósito, não? Que veio acá encontrar tu tesouro, o tesouro muito interno de tu mesmo, não? Então, muitas vezes existem estas crenças que nos dizem que somos chiquititos, pouquito, não somos capazes, que somos muito frágeis, que somos muito duros, muito rígidos, muito tanta coisa negativa, não? E bem, mas se temos pouco de fragilidade, pouco de vulnerabilidade, pouco de rigidez, isto primeiro que se transforma, e segundo que muitas vezes ser vulnerável, ser chiquitito pode ser também grande triunfo, né? Depende da situação. Então, aquilo que parece ser uma fragilidade, nem sempre é uma fragilidade, pode ser grande talento, uma grande habilidade. Então, por exemplo, na nossa sociedade, muitas pessoas que são mais introspectivas, né? A pessoa introspectiva, em geral, tem pouco de incômodo por ser introspectiva, porque as pessoas que são mais para fora, não? Mais extrovertidas, são mais aparentes, recebem mais atenção e são mais validadas socialmente, não? Mas estar aí, ser, se na nossa essência é assim, não é uma crítica ao extrovertido ou ao introvertido, mas se a nossa essência é estar mais introvertido, não? Acá há uma habilidade de observação e de sensibilidade que muitas vezes, se estamos muito para fora, não podemos. Então, aquele que tem uma estrutura mais para fora, mais extrovertida, tem talento. Aquele que tem uma estrutura mais introvertida, tem outro talento. Então, é importante não estar aí lutando, não se peleando com nossas habilidades, não reconhecendo, mas sim lograr mirá-las com positividade, né? E lograr encontrar as respostas dentro destes talentos, e não querer o talento do outro, né? A questão da comparação que falamos hoje. Então, há alguns sintomas que são muito claritos do rechazo, né? Entonces, la negación. Hoy hablamos de la negación, ¿no? Entonces, el corazón habla, te dices cosas, te dices lo que quieres, pero hay como un bloqueo. No sé por qué, no sé por qué me llamaron, no es para mí. Mira que tú estás te tornando loco, no siento nada, no me toca, ¿no? Entonces, todas esas cosas son síntomas de negación. Y este desenho, ¿no? Este dibujo me parece muy claro de esto, ¿no? Que muchas veces el nuestro corazón está ahí chamando forte e não lo oímos porque estamos assim insensíveis ao chamado. Por quê? Porque temos medo, é toda a lâmina anterior, não? Temos medo de transformação. Como disse hoje, quando temos alguns sintomas de negação, são muito comuns, não? Especialmente com a negação é muito comum em processos de interiorização, não? Quando a aventura não é para o mundo, é para dentro, não? Que move as nossas emoções, não? Então, o processo de negação é mais forte quando a aventura é interna, é interior, não? Então, todos os processos terapêuticos têm momentos de negação, não? Onde eu não vejo, não quero ver, porque muitas vezes estamos em território onde se provoca pouco de dolor, não? Se provoca pouco de também medos, não? Então, este medo de sofrer, medo de transformar, medo do desconhecido, não? Pode provocar a negação. Mas estes são sintomas que são superáveis, não? Não é que uma pessoa pode estar ali sempre, não? É natural e superável. Depois, a dilação, não? Então, se empeço a aventura amanhã. Eu tenho que preparar algumas coisas para sair para a minha aventura, mas amanhã eu hago, não? Então, isto amanhã pode se tornar um mês, 2 meses, um ano, toda na vida, né? Está aí o herói repousando em seu sofá, pensando na aventura. Então, a comodidade, essa coisa de permanecer no mundo dos sonhos, mas não prender a aventura em mão. E torno a dizer, esta aventura que tomamos em mão não é uma aventura para cumprir as expectativas sociais, para ser visto como uma pessoa, um herói, não? Não é isso que estamos falando aqui, não? Não se trata de autoformação egoica, não? Se trata de cumprir uma essência que somos nós mesmos, não? A grande caminhada da vida, que se faz com pequenas caminhadas, não? Pequenos objetivos que têm a ver com a grande caminhada, que é o propósito. E depois temos, sim, tantas justificativas, não? Então, eu posso dizer que tantas coisas, não? Que podem me impedir de fazer. E vamos ver aqui algumas justificações que são muito comuns, não? Então, eu tenho um sonho, eu tenho umas ganas e uma necessidade de fazer minha aventura. Mas tu vês, eu não tenho tempo para fazer isto, não? Porque tenho que trabalhar, porque tenho que ganhar dinheiro, porque tenho que cuidar das pessoas. Então, eu não tenho tempo para aquilo que é muito importante para mim. Tenho tempo para tudo, menos para aquilo que é muito importante para mim. Então, o tempo é uma grande justificativa para se boicotar aquilo que realmente importa para nós outros, não? O outro companheiro do tempo é o dinheiro, não? Sim, eu quero fazer isso, mas tu vês, eu não tenho dinheiro. Hoje uma colega nos disse: não, eu hice um trabalho e posso pagar o nosso percurso. Por isso que me sinto feliz quando isso acontece, porque sim, muitas vezes temos não temos tempo, não temos dinheiro, mas isto é uma situação. Não é uma determinação, não é uma coisa que não pode cambiar. Podemos nos organizar para cambiar as coisas, não? Então, é muito interessante que a situação. Quando eu tenho um sonho, não? Eu tenho umas ganas profundas de realizar algo. Tempo e dinheiro são situações solucionáveis, não? É certo que não é uma solução assim, estala os dedos e se soluciona. Não, tem que pensar, tem que trabalhar, tem que buscar, não? Mas tem solução. Não são problemas que podem te dizer que tu não harás a aventura. Te diz, tu tens que te organizar para ser a aventura. É isso que diz, somente isto. Mas sempre tem solução. São as justificativas mais utilizadas. Mas há uma outra justificativa, não? Que são os outros. Então, as relações afetivas, não? De cuidado, principalmente, que nos dizem que, bem, eu quero, não sei, eu quero me viver um grande amor e viver junto com o homem ou a mulher que eu escolhi para viver juntos, não? Pero minha mamãe é tão velhita, não pode estar solita. Eu quero viajar e quero conhecer o mundo e quero fazer assim um viagem de um ano. Pero eu tenho dois perros, então não posso viajar porque por meus perros. Então, outros podem ser incluso gatos, perros e tudo mais, né? Então, eu creio que sempre também temos soluções para as relações de cuidado, né? Soluções onde podemos deixar tudo organizado para que as pessoas que amamos estejam bem cuidadas, né? Estejam felizes e que nós podemos nos realizar também. Nos realizar não significa abandonar as pessoas. Significa criar estruturas que possam sustentar a felicidade de todos envolvidos. Sejam perros, madres, padres, filhos e tudo mais. Bem, e depois há um processo também que é mais inconsciente, né? Que é o processo de se boicotar, né? Então, tem o dia da grande, do grande teste, né? Então, eu tenho que fazer um teste. Esse teste me faz entrar na universidade, que é tudo o que eu queria, todo esse tempo, estudei anos, né? Então, me olvido de coligar o despertador e perco a hora, ok? Ou também eu me coloco em meio a uma situação onde o dinheiro que necessitava para ter um grande sonho é roubado. O trabalho que tinha que apresentar eu não salvei em mais de um lugar e se perde da computadora. E todas essas coisas que são de boicotar, não? Então, muitas vezes criamos situações onde o sonho está ali pronto para cumprir-se e sucede coisas porque criamos uma situação onde a coisa se perde ou se compromete ou se adia, não? Então, é importante mirar isto e também mirar com muita sinceridade, porque muitas vezes culpamos os outros, não? Então, mirar com muita sinceridade para poder lidar com isto, não? E poder, em outro momento, não fazer o mesmo. Utilizar o auto-boicote como um aprendizagem, não? porque nos faz ver uma fragilidade. Para que esse o percurso anterior, não? O depredador, aquela parte de nós outros que não quer que nos realizemos, não? Então, este, como disse, é o momento, não? Quando sientes o chamado, é o momento da dúvida, é o momento de mirar. Bem, isto me pertence. Esto es mío, esto es una cosa que yo deseo profundamente. ¿Por qué digo esto? Porque entrar en la aventura de otra persona puede ser una forma de desviar de la tu aventura, ¿ok? Entonces, cumplir el sueño del otro, que el otro puede perfectamente cumplir por sí mismo, es algo que muchas veces te retira do teu próprio sonho, não? do teu próprio viagem. Então, quando sentes o chamado, mira, é tuyo. Ok, se é tuyo, vá. Se não é tuyo, diz, mira, que este o viagem não é meu, é tuyo, vá cumprirlo, pero não pida que eu cumpla por ti. Porque cada chamado del herói deve ser hecho por los pies de quem deve caminhar, não? Então, muitas vezes podemos estar junto com outras pessoas fazendo caminho, como vimos no último encontro. Pero estar juntos significa cada fazer sua caminhada e ter o significado desta caminhada para si. Muitas vezes estamos em um projeto com outra pessoa, viajamos junto com um projeto que se iniciou com outra pessoa, pero se eu entro no caminho com outra pessoa, é porque, bem, este caminho começa a ser meu caminho também, não? E por isso eu tenho que perguntar se me pertence, porque pode ter iniciado com outro. Ter sentido para esta pessoa e para outras pessoas. Estar junto com outras pessoas não significa que não hace sentido para ti. Pero a pergunta se é, hace sentido para mim? Então eu vou. Não hace sentido para mim, é bonito, interessante, ah, que lindo, não? Pero eu vou mirar como sucede, pero não entro, não? Porque se entro acá, não entro no meu caminho. Então, entrar num caminho significa não entrar em outro. Qual caminho que eu quero? E quando eu defino o caminho, não? Veo, bem, ok. Tuve um rechaço do chamado, parei, mirei, sim, é meu caminho. Então, começa uma fase última que é a preparação, que vai tomar um pouco este momento onde eu já supero o rechaço do chamado, vejo que a aventura é minha, e onde já começo a cercar, preparar-me. E preparar-me também significa pedir ajuda e ter mentores, que será o próximo encontro. Então, nessa preparação, uma coisa que é muito importante, não? E que pode também ser uma coisa que faz o rechaço, não obviamente, mas termina sendo um rechaço do chamado, é a perfeição. Ah, sim, eu vou começar a aventura quando está tudo listo, completamente perfeito. Não? E jamais estará perfeito. Então, temos que ter mínimo de organização para ir para uma aventura, pero o mínimo, não é o máximo. Temos que confiar um pouco na vida, que a vida te dará soluções durante a aventura, não? Então, fazer um planejamento não significa ser perfeito, ok? A perfeição pode ser um rechaço do chamado. E aí sim pedir ajuda, não? Então, pedir ajuda a pessoas que compreendem coisas que tu vai necessitar, não sempre a ajuda do mentor, que é aquele que já hice a aventura também e que te pode ser a grande ajuda, não? Pero não sei, tu necessitas comprar uma mochila, então falar com alguém que compreende de mochilas, virar em um site que tem mochilas, não? Ou tu necessita, não sei, compreender algum aspecto tuyo, busca uma terapia, né? Então, aí, começar a organizar e ver outras pessoas que podem compartilhar deste desejo e se identificar empaticamente com tu desejo, né? E assim poder te ajudar. Então, poder aprender com a experiência de outras pessoas, né? O que um não sabe e que tu não sabes, é que tem que ter humildade para saber que tu não sabes tudo. Então, de lograr aprender com os outros também, né? Uma boa charla, um bom livro. E sim, estabelecer prazos e prioridades. Então, saber o que appartiene da aventura e o que não appartiene. Hoje, falamos pouco desta coisa de perder o foco, não? Então, eu tenho o objetivo, eu tenho as coisas a fazer, mas me distraio com outras coisas. Então, isto é importante, estabelecer prazos. Sim, eu vou começar isto nesta época, não? E também a prioridade, né? Para me organizar dentro deste tempo que tenho que fazer isto, e não fazer isto, porque a prioridade é minha aventura, é cumprir aquilo que minha alma quer, ok? Então, uma distração supérflua pode simplesmente deixar as coisas perdidas, né? Então, deixar a distração, né, para os momentos de tensão dentro da aventura, e não perder o foco quando tu tienes que priorizar, estabelecer as metas. Então, há momentos sim que podemos nos distrair, mas não é esse momento. É o momento de preparar-se para algo muito importante, que um passo que eu tenho que dar, não é esse momento de distrair-se, é o momento de fazer opções e estabelecer consigo mesmo, não para o mundo, mas consigo mesmo, os prazos para que suceda o que quero que suceda. Ter disciplina. Ter disciplina não quer dizer ser rígido, mas a disciplina é ritmo. Isto é muito importante. Então, para preparar-me para a aventura, eu tenho que fazer algumas coisas. Algumas coisas eu preciso fazer todos os dias. Por exemplo, uma pessoa vai fazer o caminho de Santiago, vai fazer um viagem a pé. Tem que começar a caminhar, porque se não chega ali, não está sedentário, será muito difícil, não? Um risco muito, muito, muito grande de fazer-se mal. Então, ter disciplina. Todos os dias vou caminhar. 1 hora por dia, 2 horas por dia. Então, este é ritmo, é cumprir este ritmo que se estabelece, né? Eu tenho um exame para algo que é muito importante, uma prova, uma coisa que tenho que fazer, que é muito importante para mim. Então, qual é o ritmo de estudo e cumprir este ritmo? Então, as coisas que têm disciplina têm ritmo. Há coisas que eu hago todos os dias, há coisas que eu hago mais de uma vez ao dia, há coisas que eu hago uma vez por semana. Isso é suficiente. Mas estabelecer os ritmos necessários e as repetições necessárias. Como uma instituição muito conhecida de nós, o Exército, se baseia muito sobre a disciplina, muitas vezes nós confundimos que a disciplina é algo insensível e rígido. Não, a disciplina pode puede tener mucha fluidez. ¿Eh? La disciplina es la danza, el ritmo que te permite llegar a algún lugar. ¿Eh? Entonces, si la música no tiene un ritmo muy marcado, puede ser que perca la armonía. ¿Eh? Entonces, el ritmo es mismo aquilo que te mantém a estrutura de tu sonho, a estrutura de chegar em algum lugar que tu queres chegar. Então, para isso é muito importante, não? A fidelidade. Então, esta é uma outra questão cultural muito forte de pensarmos, não? Que muitas vezes pensamos que fidelidade é alguma coisa que devemos a outras pessoas. Então, eu tenho que ser fiel a meu amigo, a meu marido, a minha mulher, a meus filhos. Esta é a fidelidade. E muitas vezes, para ser fiel a uma pessoa, eu sou absolutamente infiel a mim mesmo, não? Então, a primeira pessoa que eu posso ser fiel é a mim mesmo e a meu propósito, não? Então, ser fiel a outro, eu tenho que trair a mim mesmo e a meu propósito, não existe fidelidade em nenhum nível, nem mesmo com a pessoa, porque eu tenho que ser outra pessoa para estar com aquela pessoa. E aí se perde a fidelidade. Então, a fidelidade é um ato de amor consigo mesmo e com o outro, porque a fidelidade é o hecho de cuidar de quem sou nela relação com o outro. Então, envolve a fidelidade é um cuidar, uma atenção e um cuidado que temos com nós outros mesmos em ressonância com os outros, ok? Jamais da fidelidade deve ser deixar de ouvir-me e me submeter aos desejos dos outros. Hacemos muita confusão com isso.